gente, voltando aqui com vocês com mais um vídeo aqui no canal Izzy Ainildo Barroso. Pessoal, olha como está aqui a vovó Graça. Tá triste, porque quem assistiu o vídeo anterior viu aí, né, que o Nildo tá aprontando demais com a gente. A vovó Graça tava lá, ó, aguando as plantinhas, ele chegou chateando ela, dizendo que ela tava gastando água. E ele gosta muito de aprontar, coloca ela contra a minha mãe, e chateia a mim, o Igor, chateia todo mundo, né? Então, hoje é o dia dele. Vovó Graça, vamos aprontar com o Nildo também? Vamos? Vamos, mas o que é que você quer aprontar com ele? Assim, ó, eu tô querendo jogar ele naquela piscininha ali. Eu não sei se vai dar certo, mas eu vou tentar, né? Porque ele tá enchendo demais a paciência da gente, vovó Graça. Ele gosta de trollar a gente toda hora. Mas tenha cuidado. Por quê? Porque você vai jogar ele na piscina, ele pode se zangar com você. Ah, isso é verdade. Ele gosta de fazer as coisas com a gente, né? Mas quando é o contrário, ele não gosta mesmo, não. Mas eu vou tentar. A gente tem que tentar também. Esse é perigoso. É, né? Mas mesmo assim, eu vou tentar. Eu vou lá chamar ele, tá na casa da senhora ali. E eu vou chamar ele e vou dizer que a senhora tá chateada. Porque a senhora tá chateada mesmo? Tô, mas eu não quero que você vá brigar com ele por causa disso. Não, mas vai ficar assim, não. Eu não gosto desse povo. Não vai ficar assim não, vovó Graça. Vai ter revanche, viu? Pessoal, deixa o like aí, tá bom? Pra me encorajar, porque eu quero jogar. Se eu não conseguir jogar ele na piscina, pelo menos um balde d'água ele vai levar, viu? Vou lá chamar ele. Vou dizer que a vovó Graça tá muito chateada, porque ele tá todo tempo querendo trollar a gente, né? Encher a nossa paciência, dizer que a gente tá fazendo uma coisa errada. Tudo que a gente faz pra ele tá errado. Tudo que a gente faz tá errado. Ele é o corretão, é o sertão, né? Nildo! Tá onde? Tá lá no Instagram dele. Pessoal, o Nildo tem Instagram, segue lá, tá bom? Nildo Barroso Oficial, Izzy Barroso Oficial, vou chamar aqui. Quem respondeu as histórias aqui, ó? Quem foi que respondeu as histórias? Quem foi? Filmando, né? Tô gravando aqui. Foi filme aqui, ó. Gente boa demais. Um vlogzinho aqui pra nós. Bom dia, gente. Família Rocha, né? Bem. Vocês viram olha aí que o Nildo e a Izzy me colocaram água na boca agora, logo pela manhã, né? A gente gosta demais da família Rocha. É bom, mas gente, para aí um pouquinho a família Rocha, eu quero falar um negócio aqui contigo sério, viu? Aqui, pessoal, ó, só esperando. É porque eles adoram cajuína. Aí eu peguei e mostrei a foto de muitas cajuínas pra ele. Foi um fardo de cajuína, foi, não foi? Mas o assunto não é esse, não é cajuína, foi. Não. Cajuína aqui é um... Chegou, me engasguei, gente. Cajuína é uma coisa que o pessoal gosta aqui em Fortaleza, tá bom? Aqui no Ceará. Mas é porque a vovó Graça tá muito triste com você ali, lá perto da casa do Marquinho. Tá toda chateada, porque você foi lá... Nildo, não se faz desentendido, não. Nesse instante, pessoal, que foi no vídeo anterior, sabe? O Nildo, vou lá, chateou ela, porque dizendo que ela tava gastando água. Tava mesmo. E ela tava sendo... E tava mesmo. Tava não. Era água do poço. A verdade é melhor dói, você, né, ir falar com ela, pedir desculpa a ela, porque o que você fez foi muito errado, viu? Eu vou falar com ela, porque a vovó Graça é muito sentida. Ela é muito sentida mesmo. Mas que eu tô errado, eu não tô não. Tá, viu? Sim, tô tá errado. Não tá errado não. Coloca aí, pessoal, nos comentários. Tá errado sim. Tô nada. Você não pode ficar falando essas coisas com ela não, porque ela fica muito triste, Nildo. Ela trata você bem direitinho, todo mundo direitinho, e você com essa falta de... Eu acho que isso é uma falta de respeito com a mãe dele. Eu acho. Por que tu tá filmando também? Porque eu quero mostrar. Eu quero mostrar pro pessoal que você vai pedir desculpa pra ela. Desculpa, eu pedi, mas tá errado, tá errado. Tá errado nada. Pessoal, vocês vão acompanhar aí, ó, porque o Nildo tá arrependido e vai pedir desculpa pra vovó Graça. Tá sim. Porque você tem que pedir desculpa pra sua mãe, tá? Você vai ver como é que ela tá lá, toda triste. Toda triste. Bichinha. É, bichinha mesmo, viu? Porque tu chateou demais. É porque a verdade dói, né, filha? A verdade dói. Olha, oi, gente. Mãe. Tá com raiva de mim, mãe? Eu tô triste, Nildo. Porque tu sabe que eu adoro minhas plantinhas. Mãe, mas é verdade, mas só tava gastando água, certo? E o pessoal sabe que eu filmo tudo. Ora, mas... Não precisa só ficar assim, não. Bichinha. Tá bom, Raul? O telefone tocando aí, ó. Quem deixa é? Deixa tocar. Quem é, Nildo? Fala da quem mãe. É? Acho que é bem Eliana. Ah, aí, ó. É a Eliana. É a Eliana. Quer falar é, com ela, mãe? É, fã do canal. Bota aí. Ah, desligou. Então, pronto, viu? Ó, mãe, ó. Eu peço pra senhora, meu, não foi minha intenção, mas é porque, mãe, ó, pressão. Eu não tô aqui pra passar a mão na cabeça de ninguém, não. Eu tenho que falar as coisas erradas que a pessoa faz, tá entendendo? Nildo, o que foi que ela fez de errado? Tava gastando água. Ela tava fazendo alguma coisa de errado. Ela não tava fazendo nada de errado. Ela tava simplesmente aguando as plantinhas dela e com água do poço. E se é água do poço, não tá gastando água, não. Pois é, se fosse mesmo, tá com a Jéssica, mas não era. Mas, ó, presta atenção.
É a água do povo. Cheio de razão. Mas tinha chovido. Aham, tinha chovido. Deu já tinha mudado chuva pra quem tá gastando água à toa, certo? Não. Nildo. Mas tem ele que ali não agou, ó. Tem que ser com... Tá certo, mas eu entendi. Mas o pessoal sabe que a minha intenção não foi magoar só. A minha intenção foi pegar, só passar a verdade. Porque eu não gosto de coisa errada. Não gosto de coisa errada. Ó, cheio de conversa, vou lá. Ele vou, tá vou fica teimando. Que eu... Não, ele é teimoso, ele é teimoso. Ela tá certa. Só tá certa. Tá certa. Coloque, ela tem que aguar, ela precisa aguar as plantinhas dela, Nil. É, preciso. Aham, tá certo. Ó, mãe, ó. Mas só, não, Nil, vai pra lá, não, vai, atenção. Vai, Nil, ó, vai. A senhora tá igual a vovó Mazé, viu? Fazendo as coisas erradas, viu? A dona Mazé ainda quer ter razão, viu? Ó, a minha mãe não tem nada a ver com o assunto tem, também, tudo viu? A ver, tudo tu a coloca ver. Ela contra a minha tudo sogra, bem. Fica com raiva dela, acha ruim tudo que ela faz. Gente, mas ela tá voltando hoje. Ah, meu Deus. Ainda que bem, foi que volte eu fiz com minha logo, vida, Jesus. Só se ele vai só chatear você. Não, ele vem pra cá também chatear a senhora, porque o negócio dele é chatear ainda minha bem mãe. Que ela só chega à noite, esse chiaço meio-dia era pra apontar almoço, pra não sei o que e tudo. Olha, claro, oh, engraçado que tu oh, fala oh, isso. Se ele estivesse viajando, ela também não ia aprontar. Gente, e outro, ó, ele diz aí... Que ela não sei o que tem que aprontar o almoço, mas relaxa é bom. Quando chega lá que o almoço tá pronto, né? É claro que uhum. eu que levo as coisas uhum. pra frente mesmo. Pois é, coisa folgado, viu? Folgado é o nome dele. Ó, oh, vou aqui no meu irmão aqui, ó. Pois vai. Ó, mãe, desculpa, viu? Você vai ficar chateou comigo, viu? Porque tá bem, eu falo que eu liano, né? Mas ele, só que ele, só tava errado bate mesmo. Bate a sopra, é? Bate pra lá, falar com o Nanai, vá. E volte logo, quero falar um negócio com você muito sério aqui, viu? É, né? Uhum. Sim. Assim, agora eu não tive a oportunidade de jogar na piscina, né? Porque foi muito sim, foi muito sufocante sim. O momento agora. Mas agora você vai ficar filmando. Eu vou dizer pra ele que eu quero conversar com ele ali perto da piscina. Aí a senhora filma tudo direitinho, tá bom? Eu acho que ele tá voltando. E se eu não conseguir jogar ele na piscina, eu vou jogar um balde d'água nele. Anaís. Vai dar certo. Vai dar ruim, não. Deixa eu ver. Não, vai dar certo. Tosse por mim, vovó Graça. Eu acho que eu não tava com a carteira na mão. Mas não. Eu não tenho nada a ver com ele. E aí, Nildo? Entra aí, não? Foi? Ó, Nildo, eu quero falar um negócio contigo, viu? O que é? Vem aqui. Eu quero falar um negócio muito sério com você. Aqui, perto de mim. Aqui, custa nada. Ó, vem cá. Por quê? Porque a mãe quer filmar pra mim. Pra que filmar? Não, é porque você não filma a gente. A gente quer filmar com vocês. Ó, você é feio. Tá feio também. Tá feio, escutado. Direito. Feio, é você estar gastando água. Certo? Gastando água. Vá pedir desculpa a ela, vá. Rapidi, já três vezes, pessoal. Viu, pessoal, já pedi três vezes. Não, não, agora vai lá direitinho, rapidi, pessoal. Diga, explica o pessoal. É porque ela quer mudar o assunto, porque eu falei da mãe dela, viu, mãe? Não, mãe, nada. Quando eu boto a mãe dela no meio, ela fica estressada. Ela muda, viu? O que tá pegando água aí? O que tá pegando? Aí, tá. Aí, viu? Meu Deus! Eu não tenho nada a ver, viu, gente? Ele saiu, ó. Ele saiu aprontando, ó. Meu Deus, a mãe vai querer que mãe, eu vou jogar água nela, viu, mãe, viu? Não tem como se fazer, não. Nildo, para com isso, Nildo. Para com isso. Vem não, Anaís, ele vai te pegar. Se tu não vier pra aquele... Vem não. Eu vou molhar a casa do mar. Não, não faça isso, não. Não faça. Eu vou. Anaís, fica aí, entra dentro da casa do Marquinhos. Eu deixo meu celular lá dentro, viu? Eu vou sair lá dentro, que vai me molhar todo. Tem que pegar o alarme agora, viu? Escapou! Eu não tenho! Ó, tu escapou por causa do alarme, viu? É, né? Lá no carro tem um alarme também, no nosso carro. Pega lá, pega. Tem ninguém em casa, não. Atenção! Vai! Vai, se na polícia... A polícia vai chegar aqui atrás da gente, então nós vamos arrombar a casa. Vem, vem, Naís, vem buscar aqui, ó. Aí não, mulher! Pra cá, mãe, vem! Vem, vem! Vocês viram aí? O que aconteceu? Agora eu vou pegar aqui o dispositivo do alarme. Meu Deus do céu! Mas a Anaísa, viu? Não perde misturar, não, mãe. Vai ter troco, viu? Vocês duas, viu? Vai ter troco! Não tem nada a ver com isso, meu. Vai ter troco! Vocês são brancos, se entenda! Deixa eu pegar aqui logo. Vai ter troco, viu, Anaísa, viu? Ó, vai pegar um carro lá, tem um dispositivo, olha lá pro carro.
Ó, oh, vai ter troco, viu? Vai, me aguarde. Pessoal, toca nos comentários aí, viu? Vai ter troco, vai ter troco, viu? Ela tá doidinha. Tá doidinha do juiz, ó. A besteira que tu fez aí, viu?